7 de novembro de 1986. Modalidade de ensino: ensino médio regular, ensino médio integrado. A escola estadual da Regulada escolta hoje 427 alunos. Destaque: Jogos Escolares 2018. Destaque nas modalidades de futsal, voleibol, judô e xadrez. Projetos: limpeza e conservação do espaço escolar, viajando pelo mundo da leitura, ação que faz a diferença, literatura através da pintura, despertando o saber, prevenção do uso das drogas, feira de ciências, sarau mundo encantado, olha o sorriso, experimento de química e física, reinserção esportiva. Senhoras e senhores, os representantes da Escola Estadual, presidente Tancredo Neves. Pode estrelinha? Dá sim. Pode fazer. Oi, eu tenho espaço. Macha alta.
gente. Moço! Bora que vocês são é banda marcial, não é fanfarra. Aqui é Monteiro Lobato, bicampeão estadual do estado de Roraima. Aqui é a banda marcial Vila Lobos.